Não, de... What in the fuck is happening? Rapaziada, passa a visão do barulho aqui, né? Vai matar ele. Você vai matar ele? Tem certeza? Só se juntar e bater nele. Depois ele tá aqui comigo agora. Tá bem aqui. Ó, ele tá aqui. Se você quiser vir aqui junto comigo. Vocês estão tudo aí embaixo do mapa. Vem me ajudar, rapaziada. Pra fora.
Sai daí, sai daí. Doing this right. Colocando no trap aí, né, vagabunda. Vagabunda. Ele tá colocando trap na janela, velho, pra me pegar. Que porra é essa? É, são safados, calma aí que eu tô chegando, tô de sono. Eu vou dar um na cara dele, hein. Vai dar na cara dele. Vou dar um facão na cara dele. Entendi. Me ajuda! Fixed it! I'm out of here! Ai, um, dois, três! Vai pra fugir! Tirei, tirei, tirei! Só pegar o casaco dele, ó. Ah, mas... Tu é macho. Pega, pega a roupa, cadê o... Mas tu é macho. Não, mas eu falo assim, ó. Jason, mamãe tá falando com você. Ele acredita. Vem cá, Jason. Pulei, pulei, pulei. Não! Oh, God! Você quer me pegar, cara? Eu, sai fora. Eita, pega. Pode ir lá pela polícia lá. Ei, parado, hein, Jay? Ajuda, por favor. Ah, o enigma já escapou, só tem a gente. Esse enigma é o vagabundo. Foge aí. Bye.